Aí, meus amores, estamos aqui, ó, numa chuva, mas vamos aproveitar, né? Aproveitar esse tempinho junino, tá entrando a fumaça toda pra dentro de casa, mas tudo bem, vou matar as muriçoca. Eu fiz um foguinho de lenha, não gastei nada, só uma caixa de fósforo, um livro e algumas madeiras e óleo diesel. Pronto, só isso, o básico. Aí, fiz esse foguinho, tô esperando fazer brasa, né? Postar uns milhinhos que meu irmão quebrou hoje. Aí, eu não sei se vocês sabem, mas um milho de um dia pro outro ele fica aguado. Aí ele trouxe uns milho, eu tô esperando fazer brasa pra gente assar e tomar com um cafezinho, né, gente? Estamos aqui na espera do milho assado. Do milho assado pra tomar com cafezinho, ó, minha princesa. Ó, a cara de felicidade. Aí vamos esperar fazer a brasa, né, pra gente pegar e assar o milho. Ixi. E assar o milho, gente, é isso. E agora eu vou alimentar mais meu fogo, né, pra não apagar. Pra não apagar, porque a madeira tá meio molhada e meu olho tá vermelho assim da fumaça do fogo. É, que a madeira tá meio molhada e pra não apagar, entendeu? Vamos lá, botar mais, alimentar mais o fogo, né? Lembrando que é um livro velho do tempo do ronco, ó. Ó, lembrando que é um livro velho, tá? Mas tem um outro, gente. Entendeu? Aí eu vou aqui alimentando fogo, ó. Isso tudo é folha que eu já botei. Alimentando o fogo para não se apagar, porque a madeira tá meia úmida. Ah, meu Deus! Ó, não façam isso em casa. Sempre quis dizer isso. Ai, eu tô cega. A fumaça tá mesmo no meu olho. Meu Deus. Ai, vamos daí, eu acho que não se apaga mais não. Acho que não se apaga mais não. Vamos alimentar mais o fogo e esperar pelo milho. Gente, eu tô aqui ainda tentando acender o fogo. Tentando acender não, tentando fazer com que ele fique aceso, porque a madeira tá molhada, ó. Tá chovendo. Meus olhos já tá vermelho, feito um cuxo. Eu vou virar meus olhos pra vocês verem. A situação do meu olho, da fumaça. Ó, isso é fumaça, gente. Invenção. Mas começamos agora, aguente. Por um milhinho, a gente faz de tudo. Ah, parece que agora vai pegar. Agora vai o babado, viu? Agora tá saindo. Vamos lá alimentar mais ele, né? Vamos lá. Ó, gente, parece que agora tá indo, tá? Fechei a porta por causa da fumaça. Mas como eu não botei ainda a janelinha do banheiro, aí tá entrando, gente. Meu Deus, que invenção foi essa? O que é que a pessoa não faz por um milhão? E a chuva tá pegada aqui ainda, ó. Ó, isso tudo é fumaça, tá, gente? Acho que agora pega. Eu vou deixar fazer brasa pra assar milho. O milho, ó. O fogo já tá mais ou menos assim, ó, fazendo brasa. E a gente vai começar agora a descascar os milhos pra assar. Gente, foi lá no TikTok de Bia. Os vídeos dela, a gente acabou de postar um. 3, não foi? Foi no aplicativo vizinho. A gente acabou de postar uns 3 vídeos lá no TikTok. Gente, tem muita resenha, meus vídeos. Se vocês quiserem lá dar uma olhadinha, é Bianca 453. É, parece. Eu boto aí na descrição do vídeo embaixo. E não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. É verdade, gente. Vocês vão estar me ajudando a realizar um sonho, acreditem. Se inscrevam no canal, dê um like e se puder compartilhar, vocês vão estar me ajudando muito. Vocês vão estar me ajudando a realizar um sonho. E brevemente eu vou estar trazendo várias novidades pro canal, né? Meu irmão trouxe esse saco aqui, ó, de milho, essa bolsa. A gente vai descascar, porque ali no fogo já tá fazendo as brasas.
descascar o meu. Aqui, gente, ó, a gente vai descascar alguns. Foi quebrado hoje, é milho novo. Milho quebrado na hora, ele assado é bem docinho, junto com café. Ah, Maria, muito bom. Foi quebrado hoje. Ô, minha gente, a casa encheu de fumaça, ainda tá cheia de fumaça, né, manhã? Eita, resenha. Peguei esse espeto improvisado. Vou botar agora um no fogo. Aqui, gente, o espeto tá mais troncho do que eu, mas vamos lá, né? Ainda tem muito fogo, mas a gente abana, dá um jeitinho aqui e outro, que tem brasa por ali. Ó. Vai que dá certo, Bia, vai que dá certo. Agora é só deixar, de vez em quando eu vou ir virando o babado e... Eita, eu tampei. Agora só deixar, de vez em quando eu vou ir virando. Vou pegar o coisa aqui pra abanar. Ó. Vixe, Maria.